Fala pessoal do YouTube, beleza? Trazendo mais um vídeo pro canal para vocês aqui. Pessoas que tá com barulho na roda traseira é muito constante da Fiat. A Fiat dá bastante problema assim. A roda de trás fazendo barulho. Vamos dar uma olhada aqui. Primeiramente, o que vocês vão fazer antes? Tirar a roda. Após você soltar a roda, você vai ver essa peça aqui, ó. Vocês vendo essa peça? Primeira coisa que vocês vão fazer, estando no macaquinho aqui certinho no macaquinho, vocês vão pegar a roda, soltar a roda e colocar embaixo do carro, para sustentar se por acaso cair um macaquinho ou alguma coisa acontecer, para o carro não ir para o chão. E mais uma coisa, vocês também precisam soltar o freio de mão. Solta o freio de mão, tem que estar assim, ó. Precisa estar assim, ó, para vocês conseguirem fazer esse processo que eu vou ensinar para vocês, tirar esse barulho que tá dando na roda de vocês traseira. Então beleza, eu já deixei um pouco mais solto aqui só para não ficar segurando muito aqui no... Vocês não ficar segurando vocês no vídeo. Vai soltar esses dois parafusos aqui, ó. Tá vendo? Vocês vão soltar esses dois parafusos aqui. Vou soltar aqui. Ó. Já tava meio solto já, só pra adiantar o vídeo. Pra não ficar... Ó, solta um. Depois você vai soltar o outro. É dois parafusos que tem. Ó. Solta o outro. Soltando esses dois parafusos aqui, o que vocês vão fazer? Essa peça que tá vendo aqui, vocês precisam soltar ela. Vocês vão dar umas batidas aqui, ó. Vai bater assim, ó, por dentro. Vai bater bem com cuidado mesmo. Dá umas batidinhas. Se for possível, vocês jogam um pouco de antiferrugem aqui, ó. Nesse pedaço aqui, ó. Pra soltar mais fácil, tá vendo? Vocês vão soltar um pouco aqui, pra ficar mais fácil pra vocês soltar aqui. Após isso, ele vai... após ele estando solto, vocês só vão puxar isso aqui, ó. Cuidado, ó. Ó, soltou. Tá vendo? Soltou essa peça aqui, ó. Aí, o que nós vai ver aqui, pessoal? O que nós vamos dar uma olhada aqui? Essa parte aqui, ó. Vocês vão precisar analisar para ver se a lona está boa. Para ver se a lona tá quebrada, tá trincada ou alguma coisa. Mas esse barulho, ele surge, de repente você aperta no freio, aí para esse barulho. É um barulho constante que dá no canal da Fiat. O que eu vou ensinar para vocês fazer? Primeiro, antes de tudo, nós vai dar uma lavada boa aqui, ó. Vamos lavar tudinho isso aqui. Pegar a mangueira, vamos dar uma lavada aqui. E vamos dar uma... Pode ligar para minha mangueira aí, por favor. Vamos dar uma lavada boa aqui, ó. Bem forte. Ó, dá uma lavada boa assim, ó. Vocês que não tem condição de ter uma VAP ou alguma coisa, a mangueira mesmo serve. O importante é lavar bem. Uma boa lavada. Vocês vão dar uma boa lavada aqui, ó. Ó, tirar toda a sujeira. Ó o tanto de sujeira que tá saindo no chão. Ó, dando essa boa lavada. É porque eu já fiz esse processo já há uns 15 dias já. Já fiz esse processo. E pode desligar. E o barulho saiu. Aí o que nós vamos fazer agora? Nós vamos para a segunda etapa agora. Primeira coisa, ou vocês deixam secar isso aqui normal, ou vocês deixam secar normal, ou vocês usam um secador para secar isso aqui. E essa peça aqui vocês têm que lavar ela por dentro aqui, ó. Às vezes está muito suja aqui, ó. Então vocês dão uma lavada. Aqui vocês precisam deixar secar bastante. Deixa secar bem sequinho mesmo, para nós dar continuação no vídeo, beleza? Daqui a pouco eu volto com todos vocês. Aí pessoal, após nós ter lavado aqui, processo para lavar, nós tirou toda a sujeira que estava aqui. Sujeira, processo que estava aqui, nós tirou tudo. Agora o que nós vamos fazer? Eu já dei uma lavada nisso aqui já, ó. Passei um pouco de graxa aqui, ó, para ficar mais fácil depois quando for fazer de novo outro processo. Para soltar depois mais fácil aqui depois de novo. Aí vamos ser um pouco mais rápido aqui, pessoal. Tá vendo essa peça aqui, ó? Essa peça aqui, vocês vão puxar aqui, ó. Ó, tá vendo aqui essa pontinha aqui? Vai colocar ó, vai dar uma puxadinha aqui. Aí, um pouquinho de graxa você vai pegar na ponta aqui, ó. Na ponta da... Pode ser uma chave de fenda também. Você vai passar aqui, ó. Por trás aqui, ó. Vai passar por trás aqui, ó. Um pouco de graxa. Aqui atrás aqui, ó. Aí você solta aqui. Aqui também nessa ponta também aqui, ó. Vocês passam também aqui, ó. Um pouco de graxa. Aí vocês vão passar aqui embaixo também, nesse lado e nesse lado. É tudo nessas pontas. Tudo não onde fica essas pontas aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Onde fica encostado aqui, ó. Pode ver que aqui é encostado essas pontas aqui, ó.
Tá vendo onde eu tô passando a chave aqui? Eu tô puxando um pouco com essa outra chave. E com essa amarela eu tô passando aqui, ó. Então pode ver que aqui é encostado aqui, ó. Aí eu puxo assim, ó. Ó, tá mexendo. Ó, tá mexendo. Pra passar a graxa. Isso aqui vai resolver todo o problema de vocês, pessoal. Isso aqui vai acabar o problema de vocês. Esse barulho vai acabar. E se vocês quiserem jogar um lubrificante aqui, ó, vocês podem jogar também, ó. Ó, um lubrificante aqui, ó. Nessas pecinhas aqui, mais ou menos aqui. E quiser passar uma graxinha aqui, pode passar aqui também aqui nessa peça aqui, ó. Quiser passar uma graxinha aqui, ó. Uma graxinha aqui bem... Uma graxinha. Dá uma limpadinha assim, mais ou menos meio por cima, assim. Nos lugares que não precisa. E agora, pessoal, o que nós vamos fazer? Vamos montar de novo. Vamos voltar de novo a peça de novo aqui, ó. E... olha, na hora de montar é mais fácil, pessoal. Aí agora o que nós vamos fazer? Só parafusar aqui de novo aqui, ó. Coloca o parafuso aqui. Aí, ó. Coloca o parafuso. E... apertou esse parafuso, tá pronto. Aí depois você só coloca a roda depois de novo aqui. Coloca a roda depois de novo. Abaixou o macaquinho, pronto. Acabou o barulho. Então isso aí é para vocês resolver o problema de vocês. Se caso não resolver, você pode, e você vê que a lona tá tudo arrebentada, tá quebrada a lona, pode trocar a lona também que vai resolver. Beleza? Então esse aí é um dos processos para resolver, tirar esse barulho que fica fazendo no seu carro. Quando você vai frear, aí para o barulho some. Então é isso aí, pessoal. Faz esse processo aqui faz esse processo que vai acabar o problema de vocês. Esse é mais um vídeo pro YouTube aí, que Deus abençoe a todos.